Chance na bola parada, Thiago Real, ele cobra lá em cima, Donato! Donato! Gol! Do Vila! No último minuto! Lá vem a bola pra área. De cabeça, Donato! Sobe e sobe muito Donato para meter a cabeça na bola. Arthur Rezende para levantar essa bola. Bola na primeira trave pro toque de cabeça. Com Rafael Donato. A bola do Arthur Rezende encontrando o cabeceio certeiro e cheio do Rafael Donato. Aí o Alan levantou, olha o toque! Gol! Meteu a cabeça, foi lá no segundo andar. O grandalhão, o zagueirão, Rafael Donato. Vem o Alan, perna esquerda, fechado pro gol! Gol! Do Vila! Rafael Donato! Renato pro Rafael Donato. Pressão ali do Léo Gamalho. Remo chega. Passo do Dioguinho pro Renan Gorni. Melhor pro Donato. Autoriza a arbitragem, escanteio cobrado, perna direita, segunda trave, tentativa de cabeça no cantinho, na trave! Vem o Donato. Rafael Donato, o Renato Silveira por ali, preferiu a bola longa lá na esquerda. Fez o passe, a bola é boa, botou lá na frente, Rafael Donato vai protegendo. O Vinícius fica ali no meio pulando, Donato pra bola, pé direito, e é gol, gol do Vila. Bola levantada na área, vai passando na trave! Mais uma chance com o Waller, mais um desarme do Donato. Ele domina, pé canhoto, a parada é pelo alto, Donato ganha mais uma. Deixa pra Donato, vai tentar a bola longa, boa esticada do Donato lá na esquerda. Renier, levantamento, Donato corta mais uma. Donato recupera, faz o passe, lá vem o Vila. Dioguinho dispara ali por dentro, Renan Gorni foi pro lance individual, Rafael Donato dá duro e toma a bola pro Vila. Suspendeu na área, adivinha quem corta? Donato tira mais uma.
primeira disputa, ganha no corpo, perde na trava do Real. Rafael Donato. Moisés esperou o contato, a bola caiu no seu pé com domínio, com classe, mas depois o Rafael Donato veio para roubar. Lá vem o Fredson, lança na área, Rafael Donato tirou. Levantamento, o Renier manda pra grande área, Donato tira mais uma, ela sobra com o Fabiano, chapou a bola, Donato! Vem o levantamento, era pro Caio Vinícius, afasta Donato. Boa combinação ali pelo meio, Alan Vitor. Chega Rafael Donato, travou. Na frente pro Apodi, cobertura chega, Rafael Donato joga pra longe. Levantamento, a parada é pelo alto, Donato corta. Rezende cruzou pro Donato, Fábio! Diego Tavares. Tá atrás, Rafael Donato. Autorizado, correu, lá vem primeira trave, sube o Donato. Como jogou o Donato, hein? Bola viajando, Rafael Donato, vamos ver a sobra do Chorão. Tentou o Renier, mergulhou o Donato, de novo ele. Chegou o Donato, vem voando no terceiro andar. Já autorizado, Ricardinho, ele é na cobrança, pé direito, faz o levantamento, bola bem alçada. Tirou o Rafael Donato. Espigou essa bola, vinha para o Éder Monteiro, chegou o Rafael Donato tirando. A essa altura difícil de raciocinar, então chuta, mete na frente, Neto Pessoa briga com dois jogadores, vem Donato tirando.
Pedro Bambu de novo. 6 minutos, é o último minuto do jogo. Rafael Donato, a bola vivíssima. Kelvin! Na trave de novo!